minhoca preta. Minhoca preta. Mais tarde nós vem buscar a mana, tá bem? Tá? Combinado? Então tá bom, meu amor. Não chora, tá? Glória a Deus que deu tempo. Gente, bom dia. A paz de Deus com todos. Testando aqui pra ver se tá saindo o áudio. E hoje quase que... É a mamãe falando aqui. Ai, quase que não dá tempo, gente. Que correria que é. Sempre assim, eu acordo cedo, só que... Mesmo assim, uma correria na hora de sair, gente. Que as mães não querem botar casaco, não quer, enfim, ficar no chão pra mim poder pentear o cabelo da outra. Hoje, graças a Deus, pelo menos pra pentear o cabelo da Kenny, ela ficou sentadinha. Mas a maioria das vezes ela perrenga e chora pra vir no colo e não tem como eu com ela no colo pentear o cabelo da outra, né? Então, sempre assim. Pra sair com as duas tem que ser uma correria. Aí é 8h20, 8h15 eu tenho que estar ali na paragem, né? Tem que ser ali na paragem. Que é longe, né, gente? É uma pernada. É 1 quilômetro e pouco. Eu não sei medir por metragem, gente, mas é longe. É subida. Subir com as duas no carrinho é pesado. Pronto pela manhã, a primeira coisa que eu faço é dobrar meu joelho, agradecer a Deus por mais um dia. Pedir a proteção de Deus pra gente vencer mais um dia. E aqui a Esmer tá assim numa fase que ela tá num mau humorzinho, porque durante o dia eu tô mudando a rotina dela de sono. Na verdade, ela mesma tá fazendo isso por conta. E eu só tô colaborando, por quê? Eu tirei já o peito durante o dia, ela não mamou mais, só pra dormir. E aí, como ela mama só pra dormir e eu quero tirar literalmente durante o dia, aí a soneca dela do dia, ela não tá querendo mais tirar a soneca do dia. Só que daí ela tá ficando num mau humor. Pra idade dela, eu acho que é importante ter a soneca da tarde. Eu vou tentar ninar ela sem colocar no peito. Vou ver se eu começo hoje a fazer isso. Esperar ela ficar com bastante sono, porque acorda cedo, né? Aí sempre quando dá umas 10 horas ela quer dormir. Só que daí hoje eu vou esperar ela ficar com bastante sono mesmo. Pra ver se eu consigo ninar ela no colo sem o peito. E eu prometi hoje pra Kenzie, gente, que eu ia buscar ela hoje na escola mais cedo. Tá bom, já, tá? Já vamos chegar em casa. Porque todos os dias que ela vai, ela fala: mamãe, eu quero que você me busque mais cedo. Ela falou: filha, é tão longe. Só que ultimamente, graças a Deus, o calorzinho tá chegando, né? Pouco a pouco tá fazendo um calorzinho aqui. Eu acho que amanhã, que é sexta, também vai fazer 28 graus, gente. Então, tô com esse vestidão assim, ó. E meia calça e bota. Porque de manhã faz um friozinho. E à tarde começa a arrefecer, tipo, esfriar também. Aí, mais tarde, eu vou ver se eu consigo buscar ela. Vou gravar aí pra vocês o percurso. Vou ver se eu consigo buscar ela mais tarde, às 3h30. No caso, eu tenho que sair daqui de casa umas 3 horas. Ou antes ainda, né? Passei protetor solar. Gente, olha como minha pele do meu rosto tá, tipo, vermelha. Porque eu tava correndo, né? Eu fui correndo pra conseguir alcançar o outro carro, o ônibus. Mas, gente, a minha pele tá muito, muito, muito boa. Eu tô amando os produtinhos da Neutrodina que eu ganhei de uma amiga portuguesa. Até compartilhei um Reels lá no Instagram. Se você não me segue por lá, já me segue. Arroba Aline Refugio. Eu tô compartilhando por lá bastante Reels. Já que eu não posso estar gravando muito aqui pro canal por causa do áudio. Inclusive, depois eu vou ver como é que o áudio tá ficando. Qualquer coisa, vocês só vai ver eu narrando aí por cima. Esse vídeo todo. E é bem chatinho, eu não gosto de narrar vídeo. Eu gosto de narrar gravar e falar o momento. Um vlogzinho. Vou colocar o título desse vlog assim: um dia da minha vida morando no interior de Portugal. Olha só pra vocês verem como o dia tá lindo, gente. Olha, solzão já alto. Inclusive, tá anoitecendo mais tarde agora. Tá anoitecendo depois das 18h40, beirando 19 horas da noite. Agora vai mudar o horário já dia 31 de março. Tô ansiosa pra mudança de horário, gente, porque é muito gostoso, sabe? Anoitecer mais tarde, por mais que dá um bug no cérebro pra acostumar um horário novamente. Mas é bom, sabe? A gente chegou aqui em Portugal, nosso Deus, eu ia dormir tipo 3, 4 horas da manhã, porque não sentia sono de jeito nenhum. E acho que todo mundo que chega aqui na Europa, acho que sofre com isso, com esse fuso horário diferente. Mas eu amo quando chega o horário de verão, pra anoitecer mais tarde. E é isso. Chegar em casa agora, ver se a Kesmer vai querer comer alguma coisa, porque às vezes ela quer e às vezes ela só perrenga e quer dormir. Então vamos ver como é que vai ser esse dia de hoje, né?
Cheguei em casa e vim direto aqui na lavanderia colocar a roupa pra lavar e meu sabão em pó tá acabando. A gente comprou da caixa grande, só que nesse dia de inverno, né, que a gente tá colocando duas roupas, a criança suja bastante roupa, o Thiago suja roupa pra trabalhar, aí deu pra menos essa daqui, ó, tá acabando já. E tem mais lá em cima pra me estender, que eu lavei ontem. Agora eu coloquei já sabão em pó ali, eu não tenho amaciante, né, quando tem amaciante eu também coloco. Amaciador de roupa. Pita, mãe. Eu coloco aqui no Pato no mix, pita, né? Mãe. Pronto. Você pode ter que estender essa que tá lá em cima agora. Dá uma limpada aqui em cima nessa máquina. Uma limpada só assim pra tirar a sujeira. E é isso. É aqui embaixo que fica a lavanderia, né? Não fica lá em cima. Lá no andar de cima a gente... Bora lá. Fica aqui embaixo. Aqui. Aí ontem eu acordei cedo, mas meninas, que ontem eu não mandei a Kenji pra escola porque ela tava com dor de garganta, né? E dor de ouvido. Ó, o bosque tá começando a ficar com as folhas bem verdes de novo. Gente, nem parece que ontem eu varri aqui, olha o tanto de folha. É que ventou bastante essa noite também. Mas ontem eu varri tudo aqui. E passei um pouco do dia aqui com as meninas ontem, elas brincando. Eu acho bem bonita essa parte aqui embaixo, gente. É bem gostoso quando chega o verão. A gente brinca bastante aqui embaixo com as meninas. Não agora, né, que a Kenzinha tá estudando. Só que como não é obrigatório, às vezes ela falta, né? Sempre compartilho lá no Instagram que quando ela reclama de alguma coisinha, eu não mando porque a professora mesmo fala pra não mandar. E como é longe da escola, a gente então... Ai, Kenzinha tá com tosse ainda, né, fia? Mas já tá melhor, antes ela tava assim, roncando, chiando o peito de catar. Aí quando a Kenzie reclama de dor na garganta, eu nem mando, gente, porque se chegar lá na escola e de repente ela começar a ter temperatura, precisar de medicação, eu tenho que ir lá buscar. E como vocês já sabem, é bem longe, né? Olha só, gente, o pé de ameixa, isso aqui é ameixa amarela. Não tem tanta florzinha quanto do ano passado. Eu acho que esse ano não vai dar tanto, não. Porque eu só tô vendo algumas florzinhas. Eu não sei se ainda vai dar mais, ó. Mas ano passado, eu não sei se vocês lembram. Eu compartilhei aqui no canal, tem vídeo. Gente, isso aqui encheu de florzinhas brancas. Tinha mais flores do que essas folhinhas verdes. Aí esse ano, acho que não vai dar tanto, não. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Gente, estendi as roupas aqui. É aqui na entrada. Aí eu abro essa cortina assim, ó. Essas teias de aranha sempre tem, gente. Não é porque faz tempo que eu não limpo, não. Eu sempre tiro e elas vêm e faz de novo. E deixa essas cortinas bem abertas. Aí quando o sol fica mais alto, aí a parte da tarde pega tudo, sol aqui, ó. Aí seca aqui na entrada. Aí eu não levo lá pra varanda, não. Porque aqui pega sol, né? Aí aqui eu coloco praticamente só a roupinha das meninas. Alguma toalha delas, mas especificamente só das meninas. Minha tá aqui brincando na bacia, né, fia? Você estragou minhas florzinhas. Você estragou, filho. Ó. Oh. Gente, eu peguei essas florzinhas pra colocar ali no jarrinho. E aqui as mesitas estragou uma. Cadê a outra? Que a mãe veio. Aqui, outra. Essa tá quase murcha, coitada. Colocar elas ali na água. Estão bonitinhas essas florzinhas? Ah. Ela estraga as coisas e depois vai chorar. É, fingir que tá chorando, né? Que isso não é choro, né, gente? Só resmungando, só, tipo, dramática. O áudio tava sendo normal. Aí eu já vou gravando e editando pra ir vendo até onde o áudio vai ser normal. Mas eu tô feliz, por enquanto, que vai tá saindo normal, né? Gente, ontem o Thiago trouxe um tanto de laranja. Ó, tem esse tanto aqui nessa cola, essas laranjas, gente. Tem um caldo pra fazer suco. Sumo, né? Como fala aqui em Portugal, pra fazer sumo de laranja. E aí eu pus na geladeira também. Você quer as coisinhas que eu pedi o cabelo da Kenzie? Você quer comer cereal, meu filho? E aí, olha lá o tanto ainda. Aí, eu tenho bastante queijo da cesta que veio. Eu não compartilhei aqui com vocês, né? Quando veio a cesta alimentar. Não sei se eu compartilhei aqui ou se foi no Instagram, já nem sei mais. Aí, eu tenho que organizar a casa, né? Mas aí, vem, meu amor. Mamãe vai colocar pra você. Deixa eu pegar o leite aqui pra mãe esquentar. Aí, o Thiago trouxe
A cesta alimentar trouxe um saco, acho que anteontem. Olha que bonitinho, gente, o arranjo que eu coloquei aqui, ó. Isso aqui é florzinha, é, que a Bia falou que pode até comer essa florzinha, que é a senhoria aqui, a Bia, né? E aí fica junto do hortelã ali embaixo. Aí eu coloquei aqui, olha que bonitinho que ficou. Aí peguei samambaia, coloquei aqui também nesse copo, essa xícara grande que a Bia deu pra mim colocar. Flores, assim, que eu gosto de fazer arranjo se deixar dentro de casa, né, gente? Olha pra você ver. Ficou uma vida na casa, né? E aí tem essas coisinhas pra me organizar. Tem que guardar essa louça aqui que tá seca e lavar essa daqui. De bolo que a gente comeu ontem à noite e do café da manhã. Aí ontem eu fiz bolo de chocolate. Ultimamente eu tô compartilhando mais as coisas lá pelo Instagram por conta do problema no meu telemóvel, né? Do áudio aqui, pra não ficar gravando pro YouTube. Mas, ó, ontem eu fiz bolo, chocolate. Essa cobertura, a gente, fica bem assim, digamos, mais light, sabe? Não é com leite condensado. Eu faço só com creme de leite, que no caso é a nata aqui em Portugal. E aí coloca chocolatado e um tiquinho de açúcar só. Ó, a gente colocou o cereal pra ela, coloquei misturado, né? Coloquei um pouquinho de cada, ó. Né, filha? É bom? É bom. Mastiga? É duro? É duro? Nossa, Kesmer, que coisa feia, minha filha. A Kesmer tá assim numa fase que ela pede as coisas, aí eu dou. Tem coisa que ela come, já tem coisa que ela só pede, mas não come. Né, ô bonita? Tava aqui bebendo o leite que eu fiz pra Kenzie hoje de manhã, porque a Kenzie não bebe tudo, né? Não pede as coisas e depois não come. Ó, coloquei cereal misturado, né? Pra ver se ela ia comer. É, tanto de um quanto do outro, ela também gosta do outro, que é cornflakes, né? Que é de milho. Acho que é assim que fala o nome. E aí ela, enfim, tá ali bebendo um pouquinho do leite, pediu um pedacinho de queijo, comeu um pedacinho, comeu um pedacinho do pão e vai beliscando. Mas é aquela fase, tipo, que ele não come quase nada. A gente também passou por essa fase. E eu vejo muitas mães também falando sobre isso, que tipo, as crianças passam por essa fase, né, dos 2 anos, não querer comer muita coisa, né, falta de apetite. E nós, mãe, fica doida, né, tipo, que dá uma emagrecida, né. Que foi? Eu acho que agora ela vai querer dormir. Eu queria que ela dormisse agora. Gente, acabou que eu não fiz o cereal com leite. Enfim, gente, não tô com fome. Assim, pra comer cereal, comer alguma coisa. Eu quero beber alguma coisa só. Eu já tô sem fome agora, no momento. Eu só comi um pouquinho daquele que eu coloquei pra neném. Aí vi que eu não tava com fome nem ia fazer. Aí eu vou tomar aqui agora. Fiz um sumo de laranja e vou tomar com creatina. Quer dizer, vou misturar creatina aqui no meio, né? Isso aqui, gente, é creatina monoidratada. Olha eu fazendo bagunça aqui, ó. Creatina monoidratada. Ela é pra auxiliar na hora de fazer treinar, tipo, exercício. E aí, ela é essencial tomar o uso diário, né? Aí eu sempre tomo ela com suco de limão, suco de laranja, porque ela é bem ruimzinha pra tomar com água. Tem uns que é de sabor. Aí isso aqui não tem problema tomar quando tá amamentando, tá, gente? Até porque eu só tô amamentando a Kesmer agora à noite, né? E na hora da soneca do dia. Pra auxiliar, dar resistência e força na hora do treino. Eu comecei a treinar ontem novamente. Tô compartilhando lá no Instagram, né? Tô treinando em casa. Vejo os treinos no canal da Carol Borba, gente. E olha a folga dessa gurizinha, gente. Coloquei desenho pra ela. E ela tá ali bebendo um pouquinho de suco de laranja dela também, que eu pus um pouquinho na madeira pra ela. Mas não pus creatina não, tá, gente? Coloquei creatina aqui pra mim, tirei um pouco pra ela e depois coloquei aqui pra mim. E ontem, gente, olha o que aconteceu. Tá uma coisa atrás da outra acontecendo, sabe? Quando vem uma maré de, enfim, eu não gosto nem de falar a palavra, mas de má sorte, sabe? Aí ontem quebrou. Ó, eu tô vendo aqui agora até que dá pra colocar o celular aqui ainda. Graças a Deus. Eu tava gravando ontem um pouquinho do treino que eu tava fazendo pro Instagram. E aí foi, quebrou aqui meu tripé. Eu só tô com ele, gente. E aqui embaixo, ó. O pior foi aqui embaixo. Foi o pezinho dele que quebrou, porque... Vou botar lá outro pedaço. Porque daí não tem como. Eu tenho que agora ficar escorando alguma coisa aqui na frente pra poder parar assim, ó. Pra me pôr o celular. Tipo, ó. Tá vendo? Ele é muito bonzinho e tudo, só que é bem frágil essa parte aqui, gente. Ó, foi bem baratinho também, foi 6 euros na Shein. Foi a mami que me deu. Nem é por falta de cuidado, gente. É quem cria conteúdo sabe que essas coisas acontecem facilmente, sabe? O tripé cair com o celular e tudo.
Então, ontem o tripé caiu com o meu celular e tudo aqui. E... enfim, gente, é isso. A minha ring light tá ali toda desmontada, quebrada. Mas, enfim, vamos esquecer um pouquinho dos problemas agora. E vou jogar um pouquinho, minha gente. É 9:30 agora. Aí eu vou jogar um pouquinho. Enquanto a Kermesita tá ali, mamando o suquinho dela. Vou beber meu suquinho também com a minha creatina. E depois vou treinar. Acabou que eu fui pôr a Kesmi pra dormir, que ela começou a ficar enjoadinha de sono. Dormi também. Gente, acabou que a felicidade durou pouco, né? O meu celular comecei a gravar, tá tudo certo, o áudio tá saindo tudo bem. Ficou uns 17 minutos aí, tudo, o áudio ficou bom. Só teve um trechinho que ficou, acho que meio baixo, o áudio. E aí, nesse momento aí que eu tô falando, argumentando, pedindo pra vocês se inscreverem no canal, deixar o like, ativar as notificações pra não perder os próximos vídeos. E também me seguir lá pelo Instagram, gente, que por lá eu tô acabando sendo mais presente. Porque, né, aqui, como tô com esse probleminha no alto-falante, aí fico meio desanimada, né, de ficar gravando vídeo longo, depois ficar narrando e tudo. Aí comecei a gravar toda animada, vendo que o áudio tava saindo, porém, né, a felicidade durou pouco. E aí, gente, ó, eu tava aí falando pra vocês que a quem trouxe da escola esse convite, né, de um coleguinha de classe que vai fazer aniversário no dia 6 de abril, e ele sempre convida, né, os outros coleguinhas. Só que daí ela não vai poder ir porque não tem como eu levar ela, gente, é de sábado, acho que é às 3:30, se eu não me engano. E aí não tem como eu levar ela, e aqui, gente, quando tem aniversário de criança, é só a criança que pode ir. Tipo, os pais não podem participar e nem levar irmãozinho também. É até onde sei, é isso. E esse papelzinho aí, que tá com essa bonequinha com dentinho, gente, é aplicação de verniz que a Kenzie ganhou gratuita na escola. Aqui a Kenzie já teve direito a um cheque dentista, que foi quando ela fez todos os dentinhos da frente, né? Eu gravei aqui pro canal, tem vídeo aí. Então, aqui o governo dá cheques dentista, né, pras crianças, pra poder estar cuidando dos dentinhos, né? Eu acho que, se eu não me engano, é 2 vezes por ano. Mas eu tenho que me informar melhor. Mas na escola também me informaram e eu autorizei, né, a aplicação de verniz de flúor, gente. Que é pra proteger os dentinhos, né? Dar uma reforçada ali pra não estar com cáries, né? Porque, querendo ou não, toda criança de vez em quando come um docinho, né? Porque quando a gente é criança, a gente tem vontade de comer as coisas e eu não gosto de negar um docinho de vez em quando pra elas, né? Então, é claro que vai aparecer uma cárie uma vez ou outra. E, enfim, daí teve essa aplicação de verniz de flúor e foi a segunda dose. Provavelmente na primeira dose a Kenzie não estava presente na escola. Mas nessa segunda dose ela que chorou um pouquinho, mas eu vi que tinha uma massinha, né, meio amarelada. E aí nesse papelzinho veio escrito que naquele dia que foi feita a aplicação não era pra dar coisas duras e nem pra escovar os dentes. E o dia de hoje, gente, tava bem fresquinho. O dia de hoje não, né? No caso de ontem, porque eu gravei esse vídeo, foi na quinta-feira. E hoje é sexta-feira, o dia que eu vou postar pra vocês. Tô aqui terminando de editar, né? Então, tava bem fresquinho, não tava nem frio, nem muito sol, graças a Deus. A macarronada que eu tinha feito no jantar, que é macarronada com atum. E aí tinha um restinho de feijão, acabou que depois até esqueci de comer esse feijão. Porque eu faço o janta, né, pro Thiago levar o almoço, que leva a marmita de casa. Então já fica pronto o meu almoço do outro dia, né? E aí, gente, olha o tanto de laranja. Acho que eu mostrei no começo do vídeo, né, o tanto de laranja que o Thiago trouxe pra casa. E aí veio bastante verdura também, esse dia que o Thiago buscou lá na... não, onde fornece a cesta alimentar pra gente, né? Que eu esqueci lá o nome do lugar. E olha só, gente, essas laranjas é maravilhosa pra poder fazer sumo. Suco, né? No caso, que aqui em Portugal fala sumo. 3 dessas laranjas dá pra fazer praticamente 1 litro de sumo. Então, ela tem bastante caldo e é muito gostosa, gente, pra fazer sumo. Aí eu peguei umas laranjas pra fazer um suminho. A Kesmi ama suco de laranja. Quem não gosta, né, gente? Vitamina C natural, um suquinho natural é muito bom.
Aí o Thiago foi trabalhar em uma casa que tinha um pé de laranja. Aí ele pediu, né? E aí ele foi e trouxe pra casa bastante laranja pra gente fazer suco. E aí eu já estava mostrando pra vocês, né? Que eu tinha lavado alface. E aí eu fui tentar, gente. Já vou adiantando aqui logo pra vocês que não deu certo. Mas eu fui tentar, né? Porque muita gente me falou... Com as latas de grão de bico que vem na cesta, eu não gosto, gente, de grão de bico. Confesso pra vocês que eu, de hoje em dia, eu me esforço pra comer de tudo que Deus abençoe que vem na cesta. Só que o grão de bico, gente, ninguém aqui em casa gosta. Eu já fiz já salada, já fiz na sopa e nós não gostou do gosto, gente. Quando você não gosta do gosto de alguma coisa, né, nem adianta tentar. Mas aí, eu fui tentar fazer ele assado, gente, no forno. Ele é grão de bico cozido, né, já vem na lata, eu escorri a água, lavei... É, e aí me falaram bastante lá no Instagram, umas duas pessoas que me acompanham por lá, me falou pra poder fazer ele torrado, assar no forno, que ficava crocante. Aí eu pensei, poxa, eu amo comer castanha crocante, né? Então vou tentar. E aí parecia até apetitoso, só que depois vocês vão ver aí, né, que acabou que não deu certo. Eu tava gravando e falando, só que eu sei que, né, o áudio já tá... Daquele jeito de novo, né, uma bênção, então por isso eu tô narrando aqui por cima. E já adiantando que não deu certo, não ficou nada bom, mas eu tentei. Gente, e ficou assim, ó. É, quando eu vi que ia ficar crocante, eu pensei, vai dar certo. Só que daí ficou meio durinha, casquinha, e mesmo assim o gosto ficou o mesmo. Então, por a gente não gostar do gosto, é como eu disse. Quando você não gosta do gosto de alguma coisa, não adianta fazer ele de outras formas que talvez você não vai gostar, né? Mas é isso, pelo menos eu tentei, gente. E acabou que eu não vou mentir pra vocês, não. Joguei tudo fora, porque eu não ia comer. O Thiago também não ia comer, então, né? Eu ia ficar, tipo assim, vou guardar pra quê, né? E daí, enfim, todas as latas que vem de grão de bico na cesta, aí eu vou doar, né? Porque não adianta, a gente não gosta. Gente, como prometi pra minha princesa, lá vamos nós buscar quinzinhas 3:30. Ai, já estou aqui, ó, saindo da aldeia. Quer dizer, saindo não, né, gente? Sai daqui, lá na frente ainda. Mas lá vamos nós. Já liguei lá na escola, que eu vou ir pegar ela hoje às 3:30, que eu gosto de avisar, né? E daí eu já levo ela lá no portão às 3:30, né? Ai, mas enfim. Lá vamos nós, gente. Só troquei a blusinha da Kesma, que tá suja de suco de laranja. Ai, perdoe se a imagem vai tremendo aí, gente. Mas enfim, eu vou apressar o passo, porque tá bem longe e na volta eu gravo mais pra vocês o percurso. Porque agora na ida eu tenho que ir rapidão, então eu não fico com fôlego nem pra me falar. Gente, sabe que eu tô aqui editando e algumas partes eu tô deixando do áudio do vídeo mesmo, que nem a partezinha anterior aí, né? Eu tava indo buscar a Kenzie, né? E aí, gente, eu tava gravando com a câmera traseira, de trás do celular, no caso, e aí parece que o áudio saiu normal. E quando eu vou gravar com a câmera frontal, que é a câmera da frente do iPhone, e aí o áudio fica baixo e aumenta, baixo e aumenta. Gente, eu não sei, eu vou continuar testando, ver se é isso mesmo, porque até agora... Sei lá, não sei. Eu acho que não, porque teve um trechinho aí também que eu gravei com a câmera traseira aqui dentro de casa e mesmo assim ficou abafado. Acho que não. Acho que é impressão minha. Mas enfim. É isso, gente. Tava indo aí, saiu um solzinho, né? Tava até quentinho, só que tava um ventinho bem gostoso. Então, acabou que não foi tão ruim essa caminhada, né? E eu tava falando pra vocês nesse momento aí, gente, que lá ia um senhorzinho lá na frente, empurrando a bicicleta. Aí ele empurrava um pouco, descia nas subidas, né? E esse senhorzinho acho que tem mais de 60 anos, gente. Aí eu pensei, não vou reclamar não, né? Eu ainda sou nova, tô aqui caminhando, empurrando carrinho, mas ainda sou nova. E o senhorzinho, com toda a coragem do mundo, andando aí pra cima e pra baixo, eu sempre vejo ele com essa bicicletinha. Tava mostrando pra vocês aí também essa carreira de uva, gente, que no começo, quando chegamos aqui em Portugal, o Thiago trabalhou muito na colheita de uva, colheita de amêndoa, e aí ele trabalhou exatamente nesse lugar aí, ó, antes dele arrumar um serviço fixo, né, e ele ganhou, foi um bom dinheiro, gente, na colheita, que é muito bom a época de colheita aqui, e enfim, ele gostava, sabe, de colher uva, ele trazia bastante pra casa, inclusive, nossa, era uma maravilha. Aí mostrei um pouquinho da paisagem aí pra vocês, né, gente? Eu acho tão bonitinho esses pés de oliveira, sabe? Dá uma vegetação bem bonita e tem um monte de florzinha já, porque chegando a primavera, gente, eu tava derretendo com esse vestido. Eu não sei por que eu não tirei esse vestido,
quentíssimo, ainda tava de meia calça ainda por cima, nesse solzinho, tava um ventinho, sabe, muito bom. Ai, gente, ignora essa bagunça aqui, porque eu tô aqui editando e brincando com a Kesmer, tá? Então, vocês ignoram esse barulho de brinquedo. E aí, enfim, aí já é a Via chegando já na aldeia, que é quem se estuda, né? Porque é na aldeia próxima aqui. Eu não sei falar pra vocês quantos quilômetros que fica aqui de casa, gente, mas fica uns 3, 4 quilômetros. Menos disso, eu acho que não é, não. E, enfim, solzão aí, eu derretendo com o vestido. Mas, enfim, já tava quase chegando e ainda tava dentro do tempo. E eu fui gravando um pouquinho pra vocês. Eu dava pra ver a escola e escutar os alunos gritando daí já. Tipo a baguncinha de alunos, né? Aí eu já tava quase chegando na escola. Mas aí eu tava falando pra vocês, né? Que eu e a Kesmer fica muito confinada em casa. Então foi até bom sair pra fazer essa caminhada assim. Um pouquinho longo, inclusive. Tô aqui com meus dedinhos cheios de calo? Tô. Mas foi bom, gente. Foi bom. A Kenzinha ficou muito feliz que eu fui buscar ela mais cedo. Ela sempre me pede pra mim buscar ela mais cedo na escola, porque é às 3h30 que pode buscar as crianças, só que daí, como eu não tenho condição de buscar ela todos os dias, essa distância, então por isso ela volta de outro carro, né, que é o ônibus. Então ela sempre me pede: mãe, eu queria que você fosse me buscar mais cedo, é muito tempo na escola. E ela ficou muito feliz que eu fui buscar ela mais cedo, né, e a Kenzinha, tô até confundindo os nomes, né, Kenzinha é a mais velha, viu, gente, é a Kesmer, que é a minha bebê, no caso, bebê entre aspas, que ainda bem já tava ficando mocinha, porque ela tem 2 aninhos já. A gente tem costume de chamar os filhos da gente tudo de neném, né? Porque parece que não cresce pra gente, né? Mas enfim, ela ficou toda feliz, voltou aí comendo o lanchinho dela, que no caso foi buscar ela mais cedo, então ela não tinha comido o lanchinho ainda que eu mandei, né? E aí elas voltaram comendo o lanchinho. A Kesminha também tava bem contente, porque saiu de casa um pouco, viu um pouco, né, da natureza, nem que seja pra ver as árvores, ver o mato, os carros passando, é bom sair de casa, né? Caminhar um pouquinho, ver coisas diferentes, né, gente? E agora, bora voltar pra casa. Eu levei garrafinha de água, levei essa bolsinha aí com nossos documentos e também levei o orgutinho. Aí, enfim, agora bora voltar pra casa, né? Mais uma pernada. Tava quase na metade já do caminho, gente. Parei pra mostrar um pouquinho pra vocês dessas flores. Como tá lindo esse campo de flores, gente. Cheio de florzinha branquinha. Dá vontade de até tirar uma fotinha. Só que eu tava tão cansada, só queria chegar em casa. Então, nem é ânimo pra ir lá tirar foto, gente. Eu tô doida pra chegar em casa, tomar um banho. Eu tô derretendo aqui nesse vestido, eu, né, tô filha? A água já tá acabando, eu tô com sede. Eu tô derretendo, quase pulsão. Ela tá ali sentada bem de boa, falando que tá derretendo. É, filha. Olha que coisa linda, gente. Ai, foi bom essa caminhada, mas cansa, né, gente? As pernas vai doendo, vai dando sede, a água tá acabando. Ai, é isso, mas já estamos chegando. Quer dizer, quase, né? Gente, chegamos em casa. Tô quase pondo os broches pra fora. Mas eu vim também devagar, não vim correndo. Na hora de ir, eu fui mais com pressa, né? Aqui está no banheiro. Então chega e vai correndo pro banheiro, é igual o pai dele. Mas enfim, gente, chegamos. Eu tinha lavado louça antes de sair, né? Graças a Deus. Agora eu só tenho que descer lá na lavanderia e ver a roupa que tá lá embaixo. Gente, já fim de tarde, né, acho que se eu não me engano nesse horário já era 18 e pouco, eu já tinha dado banhozinho nas meninas e tava dando aí um bolinho de chocolate pra elas, estão todas bonitinhas, cheirosas, a carinha da Kesma comendo um bolinho de chocolate, elas amam bolo, gente, só no estilo, conjuntinho todo roxinho. E a Kenzinha também, gente, a Kenzinha cresceu tanto, tá tão mocinha, que às vezes eu olho pra ela assim e falo, meu Deus do céu, eu já tenho uma moça, né? E a Kesminha também, né, gente, espichou bastante. As crianças crescem, que a gente só vai perceber que eles cresceram quando a gente vai colocar as roupas que antes serviam e começa a perder um monte de roupa e calçado, né? A lua já tava no céu, agora inclusive tá começando a anoitecer já um pouco mais tarde, quando é 19 horas ontem ainda tava claro ainda. E logo também, acho que no final desse mês de março, dia 31, se não me engano, já muda pro horário de verão, né? Espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar seu comentário, fiquem com Deus e até o próximo!